Fala rapaziada, tudo bem? Hoje eu vou trazer um passo a passo de 3 dicas rápidas, de 4 dicas rápidas, de quantas dicas a gente puder para fazer seu trinca-ferro cantar bem e iniciar uma temporada cantando show de bola. Mas para isso, vem comigo e não perde o vídeo não, que com certeza você está no melhor canal, Pássaro de Fibra Origens. Bom, querido, todo mundo sabe que o trinca-ferro é um pássaro de fibras e ele gosta bastante de se alimentar. Alimentação, no caso do trinca-ferro, é primordial, é em primeiro lugar, porque é um pássaro de 20 centímetros que gasta muita energia muscular, energia física e também é um pássaro que tem um alto desgaste emocional, já que ele se enciuma. Já se você trouxer outro pássaro para casa, ele vai se enciumar. Então, quando você quer começar uma temporada bem, você tem que abusar de quê? Você tem que abusar de uma manga madurinha igual a essa. Você tem que abusar da qualidade do sabor, que é isso que ele está comendo ali agora. E essa proximidade que você tem do pássaro faz toda a diferença. Vou começar uma temporada nova, mas eu vou começar uma temporada nova mais próxima do meu pássaro. A manga que ele chupa é a mesma manga que eu tô comendo aqui, tá? Olha, é uma manga muito boa, que eu te falo para você mesmo, com certeza. Ó, ó. Aí, antes de colocar lá dentro, a primeira dica. Chupa a primeira manga perto dele. Deixa ele com desejo de querer. Bota assim perto dele como se você não estivesse vendo ele. Entendeu? Isso vai fazer seu trinca-ferro quase pedir a fruta para você. Causa uma dependência e uma proximidade. Outra coisa muito legal, pessoal, é a casada. Isso aqui esquenta e abre o canto. É a casada de maxixe com jiló. Esquenta e abre o canto. Maxixe com jiló. Muito boa mesmo. Se eu tirar aqui e botar para ele, é show. Mas aí é covardia. Pegar um, entendeu? Para mim poder mostrar aqui para a galera como essa casada é boa. Essa casada aqui é diferenciada. Ela, além de estar hidratar, proteger, livrar o pássaro de doenças, ainda é boa digestivamente falando e deixa seu trinca-ferro mais animado. Jiló e maxixe. Essa semente aqui, então, do maxixe, ela é caprichada. Essa semente aqui do jiló, então, tá daquele jeito. Só que, para você que tem o coleirinho, é legal você tirar essa casca, porque aí você acompanha a semente, beleza? Mas é uma casada muito top, diferenciada, que eu consigo colocar para o meu trinca-ferro de um jeito diferente. Olha só, vou fazer para você ver aqui como é que ele gosta, tá vendo? Olha só, vou botar para ele aqui para te mostrar como que ele gosta. Olha lá, pessoal, olha lá, tá vendo lá, pessoal? Já pegou na hora. Eu poderia botar o jiló também, mas a manga já está lá e uma casada de manga com um maxixe já está muito bom. Outra casada especial, pessoal, é a casada da maçã. A maçã, ela é ótima. Eu falo para você que a maçã é a melhor fruta que tem. Sabe, pessoal, sem dúvida, a maçã é aquela que vai dar uma boa digestividade para o seu trinca-ferro, vai acalmar aquela ansiedade de comer. Passarinho que vai para cantar fica comendo, comendo não. A maçã que tem aqui, ó, é uma maçã boa, de qualidade. Até eu, ó. E ele gosta muito. Com que eu posso casar minha maçã? Com a banana prata. A maçã, ela é ótima com a banana prata. E outra coisa, seu pássaro já entra na temporada cantando bem
cantando forte e cantando alto. Você já vai iniciar o ano com trinca-ferro mais manso, mais propício para cantar, mais ajustado com você, melhor de se lidar com ele e mais dependente de você. Sabe aquele passarinho que depende de você, que é manso com você, que canta perto de você, que aonde você leva você, ele canta? Por quê? Da dependência na alimentação. Então, por aqui você pega o trinca-ferro. Vai ser por aqui de manhã cedo que você vai conseguir fazer ele ficar mais tranquilo. Ah, mas ele se bate muito, mas ele não gosta de fruta. Depende muito da fruta. Por exemplo, se você casar laranja-lima com banana-prata, pode ser que ele não coma banana. Mas pode ser que ele já come a laranja. Você está entendendo? Ah, mas eu vou desistir. Não. Você já pode pegar a laranja e misturar com jiló, porque ele gosta de laranja, mas você não fez o teste com jiló ainda. E por isso que eu digo para você, são passo a passo para você abrir o canto do seu trinca-ferro em qualquer lugar, iniciar uma temporada com um passo mais manso e mais fogoso. Isso vai ajudar você a ter resultados muito bons. Procure tratar do seu pássaro com mais carinho, com mais frutas, com alimentação top, uma ração boa, nutrópica natural, o ano todo. Faz toda a diferença. Quem ainda não se inscreveu no canal, segue a gente, tem muito vídeo bom na playlist, a galeria tá cheia, e eu posso falar uma coisa para você, resultado igual a esse que você tá vendo aí, é poucos que tem, sabe por quê? Muitos tratam mal o passarinho, só quer tratar bem quando ele tá na temporada. E a gente aqui tá passando dicas para vocês entrar bem na temporada com trinca-ferro cantando top. Segue esse manejo que vai dar certo. Valeu, paciência é tudo, show!